A festa hoje é no Joinville Country Club. E uma festa muito especial. Quando a gente faz uma festa de encerramento de ano, com o sucesso que foi esse ano, eu acho que a satisfação do anfitrião é gigantesca. E o nosso anfitrião hoje é o Nivan Correia, que a gente já conhece do programa, a gente já tem acompanhado toda a história de sucesso. A construtora e incorporadora Correia hoje é uma grife em Joinville. E eu acho que é uma satisfação, né, Nivan, você receber todos os teus parceiros, que são as imobiliárias, os corretores. A festa é deles hoje? Ah, com certeza, Fabiola. Esse pessoal trabalhou em parceria junto com a construtora Correia todo esse período, ano de 2011. Graças a Deus, todos os empreendimentos da Correia que nós lançamos têm tido muito sucesso. Jacob, Frankfurt, Platino, Comercial, Dona Teresa, agora o Residencial Alto da Glória também com sucesso de venda. Nada mais justo que nós fecharmos o ano com chave de ouro e comemorando junto com toda essa equipe que nos apoiou esse ano todo. De carro você vai dar? Vai sortear? Como é que vai ser? Pois é, Fabiola, nós vamos sorteando hoje dois carros, né, zero quilômetro, já estão ali. Quem ganhar já vai entrar dentro do seu carro e vai levar na hora. Delícia! Não, gente, os corretores estão assim super felizes. É uma forma de agradecer e reconhecer o empenho de toda essa equipe, né? Que são os corretores, que são muito importantes hoje para a nossa empresa. A construtora Correia tem fortalecido muito a parceria com os corretores e as imobiliárias de Joinville. Eles contribuíram muito com o sucesso da Correia. Se empenharam, trabalharam, venderam, acreditaram na nossa marca, e isso que é parceria. Então hoje a gente vai estar dando uma grande festa para todos esses corretores que fizeram a parceria com a Correia, né? Que são em torno de 300 corretores que hoje estão aqui. E nós vamos comemorar muito, e eles merecem muito esse ano 2011. E que o ano que vem seja melhor ainda do que esse ano. Fabiola, eu também agradeço, eu também tenho que agradecer muito a você, né, e ao seu programa, à sua equipe, que tem nos acompanhado nesse período de 2011 e tem registrado todos os nossos eventos e contado um pouco da nossa história. Que eu falo, a construtora Correia, ela veio para Joinville para ficar em Joinville. A nossa empresa hoje é uma empresa joinvilense. A construtora Correia Incorporadora está fazendo um excelente trabalho. Obrigada, Nivan, parabéns. Obrigado. Mua. Na G Imóveis e a Local tem exclusividade na construtora Correia. Claro que fazem-se parcerias, né, Miguel? Sempre. Mas, na verdade, fica meio que por conta de vocês a venda, a comercialização dos produtos da Correia. O que você acha desses produtos, Miguel? A gente trabalha com a Correia já faz um tempo, né? Já são vários produtos, a gente já trabalhou em vários lançamentos deles e a gente sempre foi muito feliz trabalhando com eles. Os produtos deles inspiram qualidade, o pessoal gosta do que a Correia faz e para nós é muito bom associar a marca da Anagê com a marca da Correia. Nos gera credibilidade, assim como gera para a construtora também. E hoje a gente está aqui comemorando, né? Vai sair o corretor daqui com um carro hoje, né? Bem bom mesmo. E depois eu acho que quando você vende um empreendimento que tem qualidade, eu acho que fica até mais fácil essa venda, né? Hoje em dia, quando se fala em imóvel de qualidade, já se fala em Correia. Pelo padrão de acabamento, pela arquitetura que ele usa nos prédios, é fácil de trabalhar, eles são acessíveis. O Nivan está sempre junto com a gente, o Everaldo, o pessoal sempre nos tratou muito bem e para nós é uma alegria trabalhar o produto deles e a gente ter cada vez mais firmando a parceria e que a gente dure por mais tempo ainda. A touch of music and you start to feel so happy. Makes me jump up and down. You know my heart skips a beat. It's time that we meet. I'm just so happy I met you. E a Fabiana foi uma das corretoras que mais vendeu Frankfurt. 6 apartamentos, Fabi? É bem fácil você vender quando você compra o projeto, né? Eu adorei o projeto, adorei a localização.
Eu queria isso pra mim. Daí era muito mais fácil eu falar isso pras pessoas com quem eu apresentava o projeto. Por que que te encantou tanto esse projeto? Tamanho, a localização, o fato de ter duas suítes, mais duas DM, o tamanho da sala, a lareira, o espaço gourmet e tudo que o empreendimento proporcionava. E a Correia sempre tem empreendimentos bem legais, né? E são bons de você negociar, porque o Nivan é uma pessoa muito boa de ajudar a negociar. Correia, incorporadora e construtora. Until the day I met you, all of my dreams came true. I am so happy I met you. Hoje a festa é aqui no Joinville Country Club. O nosso anfitrião de hoje é Nivan Correia. E o Nivan é uma figuraça, né, Clivanda? O Nivan é muito figura. Nós temos exclusividade com o produto dele. Eu acho fantástico o que ele está fazendo, né? A local aqui vai levar hoje um carro, né? Nós atingimos a nossa meta, então vai ser sorteado para a local um carro. Que legal! E só o Nivan mesmo para estar fazendo uma festa num lugar tão bonito, tão especial e valorizando esse profissional. Muito obrigada ao Nivan. E o produto dele, né? Os prédios, os empreendimentos que ele traz são empreendimentos que realmente têm um diferencial, né? Tem. Esse empreendimento, né, que a gente está aqui recebendo esse carro hoje, é o Alto da Glória. Um apartamento muito confortável, com valor muito bom e ainda tem apartamento à venda, né? São poucos, mas ainda tem. Mas é um produto muito bacana, foi muito bem aceito. E nessa noite, só alegria. O Nivan falou que gostaria de ter dado um carro para cada um dos corretores, mas foram só dois. O Marquinho, é isso? E a Carla. Isso aí, Carla. O que você tá sentindo? Não tem palavras, Fabiola. É muita emoção. A gente tem que agradecer o Nivan por toda a cooperação que ele dá aos corretores. É maravilhoso esse atendimento que a Correia dá. Como é que foi trabalhar com a Correia, Marquinhos? Foi muito bom, já trabalho com a Correia já há 2 anos e não esperava o prêmio. Já faz algum tempo que trabalho com eles e tal. E ganhei o prêmio hoje, pra mim foi toda uma emoção. Vim pra cá esperando ganhar o carro. Mentalizou? Mentalizei. Porque a Carla mentalizou, hein? Não, mentalizei, ganhei o carro. E é isso aí, é festa, ano que vem um novo trabalho, junto com a Correia novamente. É isso aí, Nivan parceiro nosso sempre. É isso aí. Tá feliz, estamos todos felizes e queremos encerrar essa matéria dizendo que reconhecimento é tudo que a gente quer nesse mundo. Com né? certeza. Então, parabéns para vocês, construtora Correia Incorporadora. Tudo de bom, hein? Pula, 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 pula